What? Eu sou o Vlad Oliver. Bom, nós vamos retomar o nosso projeto de irrigagem, que é baseado no LCC Royal Skies, ok? Nós já falamos alguma coisa sobre isso, já gravei alguns vídeos sobre isso, e como vocês podem ver, a preparatória que eu fiz deu tudo errado. E por que deu tudo errado? Porque eu esqueci que isso aqui estava animado, ok? Uma vez que está animado, a gente modifica coisas aqui e as coisas não funcionam. Vamos tentar ajustar isso aqui para dar certo. O que que eu tenho aqui? Eu tenho três bonequinhas, vocês devem se lembrar. Eu coloquei elas numa posição. Esta aqui, que não está se movendo, GX, eu posso trazê-la para cá, ok? Já essas duas aqui, eu vou ter que fazer o seguinte. Nessa armadura 2 aqui, eu vou deixar a armadura 1, ok? Mas a armadura 2, eu simplesmente vou vir aqui. Vejam, eu tenho que dar um Alt P caso eu perceba que ela vai explodir. Neste caso, ela não explode, ok? Ela está no lugar. Então, esta bonequinha aqui, ela está com o nosso Rig Head Armature, ok? Esta outra bonequinha aqui, ela está. É o nosso Trissy Weld 2. Ele tem alguns vertex groups, ele tem algumas coisas aqui. Esta bonequinha aqui, Armature, ela tem alguns hierarchies, delete, que eu posso ir deletando, que estão a mais aqui, ok? Delete. Eu só quero, no momento, esses rigs. Então, o que que eu tenho? A weld que está sem. A outra weld que também está sem armadura e esta weld que está com armadura, e eu vou deixar ela aqui na frente para ela não nos atrapalhar. Bom, primeiro problema. A posição inicial desta boneca aqui gerou esta crise. Ela está fora da posição zero, ok? E a gente vai ter, vou digitar um aqui para vocês verem, vou andar um pouco mais com a bonequinha para sair, porque eu vou me ater nesta aqui. O que que a gente pode fazer? Bom, o que a gente pode fazer é o seguinte: eu vou vir aqui, vou dar zero aqui e zero aqui, ok? Mas esse 1,82 eu não posso mexer a menos que eu venha aqui e faça o seguinte: eu vou dar um A aqui, opa, não, não, estou fazendo besteira. Object Mode, Edit Mode, A, estou apenas vendo quais são as coisas aqui. Eu posso vir aqui simplesmente fazer o seguinte: Object, Set Origin, Origin to 3D Cursor. Okay? O 3D Cursor está na posição 0. Eu vou deixar ela zerada e vou deixar ela aqui, numa posição que vai me ajudar a trabalhar o meu Metal Rig. O meu Rig File, meu Metal Rig, ele não vai funcionar. Já vou avisando logo de cara. Vou tentar explicar por quê, ok? A primeira coisa que a gente faz aqui é clicar nesse objeto, dar um Edit Mode, ok? G, ele vai, opa, não, G não, Scale, ele no Scale não, não em Edit Mode, em Pose Mode, em Object Mode mesmo, Scale aqui. Vejam, a ideia é colocar aproximadamente estes ombros aqui no meio dessa linha, ok? E a partir daqui eu posso ir editando o objeto, Edit Mode, ok? Se eu não me engano, viu? Isso aqui, Tool, Axis Mirror, para a gente pegar os objetos aqui. Vejam só. Estou com os dois zerados, muito provavelmente. Se eu mover um deles aqui, G, eu vou mover o outro, ok? A ideia é esta. Bom. O que que eu posso fazer aqui? Muita coisa está errada, ok? Muita coisa. Eu não vou perder muito tempo ajustando tudo direitinho, ok? Rotate, não, não é aqui. Eu vou editar no. Eu nesse momento eu tenho que editar mesmo deste jeito. G. Enfim, né? Não sei se eu deveria colocar na posição inicial. Rotate Y, Y. Não. Deixa eu ver. Isso aqui, Rotate Y, Y. Também não. ZZ. Rotate Z.
Tate VV. Uau! Temos problemas, né? Deixa eu ver em pose mode. O que que eu faço? Rotate VV. É, Rotate V. Muito esquisito, né? Rotate V. Aqui. Vamos ver. Rotate aqui. É, nesse caso ele perdeu o Axe Mirror. Não sei por quê, não me perguntem. Object Pose Mode Axe Mirror. Vou dar um R aqui. R, Y, aqui. Bom, vocês vão falar, cara, mas é em Pose Mode, é em quê? Sinceramente, Edit Mode, vamos ajustar aqui. Neste exato momento, é em Edit Mode. Eu preciso editar a posição. Rotate VZ. É, eu preciso editar a posição dos meus ossinhos aqui, G. Ok? G. Estou fazendo GX. Estou fazendo de um jeito desgraçado, porque eu já sei que não vai dar certo, ok? Mas eu vamos fazer algumas coisas aqui. Como, por exemplo, vir aqui, vou dar um B, e vou selecionar todo mundo, menos este osso aqui, porque eu não quero esse rosto, ok? Posso deletar os bônus aqui e ficar só com o ossinho principal aqui. Bom, eu estou apanhando muito para falar a verdade, e vocês vão falar, cara, o cara está fazendo tudo errado. Mais ou menos, ok? Mais ou menos. Rotate shift. Deixa eu ver. G. Y. Vamos ver. É. Bom, aqui vai funcionar tudo mal e porcamente, como vocês estão vendo. Vou dar um set aqui. Um rotate aqui. Vamos tentar posicionar esse bracinho aqui de um jeito mais. Vejam só. Rotate. Não. Vocês podem continuar me perguntando, cara, isso aqui vai dar certo porque. Vou clicar em todos. Rotate. Vejam, isto que eu estou fazendo não é. Não é pose, ok? Isso aqui que eu estou fazendo é rotate Y, não. Rotate ZZ. Eu quase sempre me embanando aqui, né? G. Eu estou fazendo bem de qualquer jeito mesmo, me desculpem, mas não vai dar certo, já sabemos disso, ok? Essas mãozinhas aqui, vou precisar colocar todo mundo aqui para cima. G. Vejam que eu não estou muito preocupado, G, em colocar os ossos numa posição mais correta aqui, etc, etc, porque eu já sei que não vai dar certo. G. Aí vocês vão me perguntar, cara, se não vai dar certo, por que que você está fazendo? Rotate. G. Primeiro, GZ. Isso aqui está muito ruim. Rotate. G. Eu teria que pegar todos esses aqui, G, mover para frente. Enfim, para me aproximar da posição da mão aqui, ok? Me aproximar o mais possível e colocar essa mão no lugar certo, ok? Vejam só. O correto aqui era fazer os ajustes um a um, ok? Eu não estou nem perdendo meu tempo com isso, como vocês estão vendo, ok? Mas essa seria a ideia. Bom, o que eu não quero é passar mais de um vídeo aqui. G para cá. G para cá. Fazendo um troço que nosso amigo do LCC lá vai fazer em 2 minutos, ok? Então, eu considero isso aqui apenas é aprendizado para a gente entender o processo, mas enfim, ok? Vejam,
O que está errado aqui? Vamos fazer alguns testes para a gente ver. O primeiro deles é o seguinte, eu vou vir aqui, vamos para Object Mode, eu tô com, vamos admitir que eu estou com o esqueleto no lugar. Eu precisaria fazer um ajuste muito mais sintonia fina, ok? Se eu vier aqui, eles pedem para a gente ir para o Pose Mode, dar um A aqui, Ctrl P, mas isso não é necessário, ok? With Automatic Weights, vejam. Bone Hit Weighting Filed. Não consigo, simplesmente não consigo fazer o Rigify funcionar. Eu já estou em 10 e 20. Bom, uma coisa que eu poderia fazer é o seguinte: Ctrl P with Envelope Weights. Vai funcionar. Ex Mirror, Keep Transform. Ok? Pelo visto funcionou. Vamos ver se funcionou mesmo. O que que vai acontecer? Vai acontecer que. Eu vou aqui no Pose Mode, por exemplo, RXX. Veja, está funcionando. Como eu estou com Ex Mirror aqui, eu estou movendo os dois ao mesmo tempo. Isso aqui não é o fim da picada, ok? Se eu mover isso aqui, o que eu entendo aqui, Rotate, olha só, os ossos eles estão no lugar. Só que o peso está errado. O peso está muito grande e ele está distorcendo toda a minha mesh, ok? De um jeito que não é funcional, ok? Eu precisaria ter menos áreas para cada osso aqui. Cada movimento aqui, vejam, gera um desastre, porque se eu olhar o mapa de pesos aqui, ele está todo errado. Enfim, isto aqui é muito complicado e não funciona, ok? Então, a sugestão que eu daria logo de cara é a seguinte: Object Mode. Detona o Rigify, pô, o Rigify não funciona, ok? E vamos lá para o nosso item e vamos mudar 00, ok? De novo, nós vamos fazer o seguinte: Object Set Origin, Origin to 3D Cursor. E agora está tudo zerado aqui. Isso aqui 0, isso aqui em Z0, ok? Meu objeto está pronto para fazer um rig nos mesmos moldes do nosso amigo da LCC, ok? Por enquanto é isso aí, nos vemos no próximo vídeo.